No evento Como Eu Faço, o debate é em relação ao público morador de rua e sua inclusão em rede de proteção social e reinserção familiar e comunitária. Quem nos conta sobre esses processos é Daiana de Jesus Moreira, que possui uma experiência com essa população. Primeiro a gente chega, oferece o serviço, explica para o usuário o que é o Centro Pop, porque muitas vezes ele não conhece, não sabe o que é, o que oferece. Às vezes ele acha que é só o banho e a lavagem de roupa, e a gente vai mostrar, oh, aqui nós também temos outro serviço, tem a psicóloga, o que a psicóloga pode fazer, o que nós juntos podemos fazer. E ao longo dos atendimentos, sejam individuais ou grupais, a gente vai trabalhando esse resgate da família, esse vínculo com a comunidade, como é ser, habitar, dormir na rua, como é para ele ser uma pessoa em situação de rua, o porquê que ele foi parar nessa situação, qual o projeto que a gente pode construir juntos, o que ele pretende para a vida dele. Nos grupos, a gente traz esse compartilhamento de experiências, já que são várias pessoas na mesma situação ou que já passaram por isso, eles também trazem os relatos dele, a gente trabalha toda essa fala que eles fazem para que a partir daí eles possam construir um projeto, tentar superar essa situação de vida, isso ao longo de todo o acompanhamento, né? Não é só um, dois dias, isso vai enquanto ele continuar naquela situação. Quem participou desse debate nos relata o que achou do trabalho com os moradores em situação de rua. Foi muito bom a troca de experiências que a gente teve aqui, tanto que a gente fala da saúde, da assistência, de um modo geral, e dos agravamentos que as violações de direitos trazem para os usuários, né? O que eu achei mais interessante é essa possibilidade de troca com os profissionais que estão trazendo os temas e suas experiências, né, no seu fazer profissional, né, porque aí você troca nos detalhes, né? Tem coisas que os livros não dizem e que o contato pessoal tem contribuído. E aí alguma dificuldade que a gente tem soluciona com a parceria do colega, né? Então, assim, com relação à população de rua, existem muitos preconceitos e muitos enfrentamentos a serem feitos. E aí é importante essa troca. A palestra do trabalho foi bastante interessante, rica em informações, né? Um projeto bem amplo que foi mostrado agora. A minha experiência ainda é um pouco vaga, não é tão vasta quanto a palestra que eu assisti, né? Mas é interessante, nós estamos fazendo atividades também na disciplina de psicologia comunitária em Manaus, e esse é um dos motivos pelos quais eu optei em participar dessa palestra. Então, para ampliar os conhecimentos e a nossa prática lá com os trabalhos que nós vamos fazer com a comunidade. O trabalho, né, que eu vim trazer hoje, né, que é um trabalho que a gente executa, né, eu sou de Recife, Pernambuco, né, mas é um trabalho que a gente está executando lá em Pernambuco, que é um trabalho chamado Caravana da Cidadania, que é um projeto Diálogo Swap, que a gente vai atuar com a população para o empoderamento, trabalhando a questão de saúde e direitos humanos, porque a gente tem hoje um Pernambuco que tem um complexo Swap maravilhoso, que trouxe desenvolvimento e visibilidade para Pernambuco, mas que aí a nossa ação, para toda, né, ação de desenvolvimento, traz também alguns agravos. E aí a Universidade Federal executa esse projeto, né, junto com o Complexo Swap, né, que foi quem demandou, né, mandou aí a proposta, e a Universidade Federal está executando, para que a gente fizesse várias ações. Então, debater essa temática com outras pessoas, inclusive, que dialogam. Então, a caravana vai para a rua, fala com as pessoas, a caravana reúne profissionais de diferentes áreas, né, assistência social, saúde, educação, os gestores da área, a gente trabalha com os próprios trabalhadores também, né, das oficinas, as profissionais do sexo. Então, se a gente quer trabalhar temáticas como essa, a gente tem uma ferramenta que se chama Psicologia Comunitária, que é o que eu trago para cá, que é uma ação que vai para a rua dialogar com a comunidade, ou seja, envolver a comunidade e debater a temática, partindo do princípio que a comunidade tem sua problemática, mas tem também a solução desses problemas, que é o que a gente estuda na psicologia. Música.